Olá, galera! Aqui que vos fala é o Wilson, administrador desse humilde canal, chegando com mais um conteúdo, galera. Mas antes de nós colocar o assunto em pauta, eu gostaria de fazer um convite a todos vocês, né? Que deparou com o canal aqui na plataforma e não sou inscrito ainda, a se inscrever no nosso canal, né? Ativar aí o sininho de notificações, deixar o seu like, comentar e compartilhar. E você que já são inscritos, né? Tem a obrigação aí, né? De deixar o seu like, né? Assistir os nossos vídeos e compartilhar, né? Comentar. É isso aí. Aqui o Wilson, né? Com seus vídeos curtos e rápidos, conhecidos como as Rapidinhas do Wilson, em inglês, galera. Aqui, galera, mais uma palavra em inglês. Antes, vamos aprender aí a pronunciar tanto no português como no inglês. E em seguida, vamos saber a sua, ou seja, sua tradução, seu significado. Essa palavra aqui, repara, uma palavra em inglês, só que ela tem um significado no português. No português dessa palavra aqui, sabe o que vai acontecer? Vai originar, né, outra palavra, só que uma palavra em português. Quer dizer, aqui tem uma palavra camuflada aqui. Essa palavra aqui é uma palavra em inglês, só que tem uma palavra em português camuflada. E nós vamos já saber. Mas antes, vamos aqui a pronúncia. Bom, vamos pronunciar primeiro no português. Vamos para o português. No português, essa palavra se pronuncia dessa forma: explanation. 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 Isso no português. Português. Tá certo. Pronto. Agora vamos para o inglês. Pronunciar no inglês. No inglês, essa palavra se pronuncia dessa forma: explanation. A mesma pronúncia. Explanation. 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 Isso no inglês. Repare que a pronúncia praticamente é a mesma. Pronto, já aprendemos as duas pronúncias, né? Pronúncia tanto no português como no inglês. Vamos saber o significado. Ela vai originar outra palavra. Nessa palavra aqui, em inglês, vai originar uma palavra em português. Tá certo, galera? Como se tivesse uma palavra camuflada aqui, né? Uma palavra em português. Ou seja, vamos ao seu significado. Vamos. No português significa explicação. Explicação, galera. Explicação. Tá certo? Explicação. Aqui você é um I, ó. Meu Deus do céu. E explicação. Explicação no inglês. Então a palavra lá. Não, explanation. No inglês, no português, significa explicação. Dá até se direito. Aqui, vamos aqui, ó. Pronto, agora ficou nítido, né? Explicação. Explicação. Beleza? E esse foi mais um vídeo de hoje, né? Mas antes de terminar, eu gostaria de convidar a todos vocês outra vez, né? Não sou inscrito ainda, deparou aqui com os nossos vídeos aqui no na plataforma, né? A se inscrever no nosso canal, deixar o seu like, ativar o sininho de notificações, né?
compartilhar nossos vídeos, comentar, né? E vocês que já são inscritos, né, assistir nossos vídeos diariamente, né? Deixar o seu like, compartilhar e comentar. Um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.